E pessoal, nesse vídeo aqui a gente vai estar fazendo um review do notebook Lenovo Yoga Slim 6i. Esse vídeo aqui vai ser um pouco mais rápido, eu não vou me aprofundar muito sobre ele, mas vou falar o que destacou e o que não destacou, de acordo com a minha experiência de uso, é claro. Bem, vamos começar falando a proposta desse notebook. Ele é um notebook premium de 14 polegadas, fininho, ele é leve, pesa aproximadamente 1,3 kg. E ele tem uma proposta mais para ser um notebook de trabalho, um notebook mais portátil, um notebook com uma bateria um pouco maior, mas que não dá tanta prioridade para performance em si. Ele dá mais prioridade para uma boa construção, como eu falei, a bateria, uma boa tela, um bom teclado, esse tipo de coisa. Enfim, vou mostrar um pouco o notebook para vocês. Essa parte aqui é toda em metal, bem aqui é a saída de ar. Ele é um bom metal, difícil de entortar ele. Você pode pegar ele aqui na borda, que fica tranquilo de carregar. Você consegue abrir ele aqui só com o dedo, certo? Ele tem um sensor de infravermelho bem aqui, vocês podem até ver piscando. Ele tem uma webcam Full HD, mas a qualidade da webcam eu gostei bastante, muito boa. E o infravermelho que eu falei, ele desbloqueia até a tela só de você olhar para ela. A parte da frente aqui também é toda de metal, o teclado em si é de plástico. E a moldura da tela que é ao redor dela é de plástico também. Ele tem uma tela IPS com 300 nits, espaço de cores com 100% do sRGB e uma frequência de 60 Hz. Só que tem um porém, esse é o modelo que eu comprei. A Lenovo, não sei se vai dar para vocês verem, mas olhando no site dela atualmente, os novos notebooks dela tá vindo esse mesmo modelo, tá vindo com um painel WVA. Não sei se a câmera vai captar. Mas bem aqui, ó, painel WVA, que é uma péssima notícia, porque IPS é melhor do que WVA, o ângulo de visão, as cores. Além disso, ele vem com processador Core i5 1240p, que é um modelo de performance. Aproveitar que eu já tô falando do processador, ele tem uma refrigeração bem bacana, ele tem duas ventoinhas, uma aqui, outra aqui. Assim, ele é um notebook silencioso, tá? E por ter duas ventoinhas, elas são bem pequenas. Então o notebook ele acaba que esquenta, mas ele tem uma refrigeração silenciosa. Esse é um processador de performance, ou seja, ele não é focado exatamente na economia de energia. Ele tem o TDP aí de 28 watts. Normalmente os que são econômicos têm 15 watts. Ele é ali um meio termo. Os mais beberrões para notebook, pelo que eu me lembro, tem 55 watts, 45. Esse aqui está em 28. E também ele não é o mais generoso consumo de energia, porque ele não consome 15. Na média falando aí, né? Porque se você deixar o notebook sem fazer nada, ele consome muito menos de 28 watts o processador. Bem, falando um pouco sobre esse processador, ele tem 12 núcleos e 16 threads. Ou seja, ele tem 4 núcleos de alta performance e 8 núcleos de baixa performance. E os únicos núcleos que tem threads é esses 4 núcleos de alta performance, totalizando assim 12 núcleos e 16 threads. Ele vem com uma Iris Xe de 86EU, que é mais ou menos equivalente aí a uma Vega 8. Vai ter coisas que a Vega 8 é melhor que essa placa de vídeo, vai ter coisas que essa placa de vídeo é melhor que a Vega 8. Mas no geral, se você for ver para jogo em específico, a Vega 8 ainda é um pouquinho melhor, mas as duas são praticamente páreas. Lembrando que desde que lançou a Iris Xe no mercado, conforme ela foi atualizando ao longo dos anos, ela foi ganhando muita performance. Então, se você for ver um comparativo aí na internet, por exemplo, de uma Vega 8 versus uma Iris Xe, dê preferência para comparativos mais atuais. Olhe a data de postagem do vídeo. Se você for ver vídeo antigo, você vai ver que a Vega 8 tem uma grande vantagem. Se você for ver vídeo atual, dependendo, a Iris Xe consegue até ser melhor que uma Vega 8. Então, é uma performance meio relativa. Não tem como eu estar dizendo qual é melhor exatamente. Mas assim, para quem não sabe nada sobre a Vega 8, é uma placa de vídeo assim de entrada basicamente. Roda todos os jogos? Não. Se for, por exemplo, um Cyberpunk 2077, o notebook não roda, mas se for um GTA V, até um Red Dead Redemption 2 com tudo no mínimo, vai. GTA V você consegue colocar ali no médio. Jogos medianos assim e leves, ele roda. Agora o jogo mais pesadão que tem, que lançou nesses últimos tempos, por exemplo, não vai. Não adianta tentar. E aproveitar que eu já estou falando sobre o processador, vamos falar sobre os meus testes que eu fiz nele. Porque eu estou falando do processador no cenário geral, do processador em outros notebooks, enfim. Mas como será a performance do processador nesse aqui? Bem, eu dividi o teste em três testes. Não, dois testes
com três perfis diferentes. O primeiro teste eu testei no CPU-Z, o teste de benchmark do processador em si. Eu separei o teste, o primeiro, fora da tomada, com economia de energia ativada. O segundo, eu separei ele fora da tomada, no modo performance. E o terceiro, eu deixei no modo performance conectado na tomada. Repara um comparativo entre esses três testes que eu fiz aí. A performance no final dos três é parecida. E o outro teste que eu fiz foi no Cinebench R15. Eu fiz o teste de OpenGL, que é o teste da placa de vídeo. Mais especificadamente, testado a parte de OpenGL dentro da placa de vídeo. E, novamente, eu separei esse teste em três. O primeiro na economia de energia, o fora da tomada, né? O segundo no modo performance fora da tomada. E o terceiro no modo performance na tomada. Você repara que o gerenciamento de energia do notebook não é tão interessante assim. No geral, nesses dois testes que eu falei, você vê uma diferença de performance do modo economia para o modo performance. Mas, não sei, eu acho que eu esperava um pouco mais, mas tá bom. E além disso, o notebook tem 16 GB de memória RAM LPDDR5 a 4.800 MHz. Ela já é em dual channel, ou seja, a performance da placa de vídeo fica ali no máximo que dá para entregar. E ela é soldada, então não tem como fazer upgrade. Em questão de upgrade, só tem como você fazer upgrade no SSD NVMe, que por sinal ele vem com SSD NVMe PCI Express 4. Só que é um PCI Express 4 fraco. Ele basicamente equivale a um PCI Express 3.0 do mais parrudo que tem. Não tá ali batendo com o PCI Express 4.0 forte. Ele meio que é um PCI Express 4.0 meio que de entrada barra mediano. Ele tem uma bateria de 65 Wh e isso, na minha opinião, decepcionou um pouco. É uma bateria até que grande, se você for reparar, mas o processador também é beberrão e a Lenovo não soube fazer um bom gerenciamento de energia no notebook. No meu uso, a bateria dele acaba ali com cerca de 5 horas. Se eu fizer uso mais pesado, pode acabar bem mais rápido a bateria. E se eu fizer uso mais leve, a bateria, eu diria que é meio difícil você passar de 7 horas com um notebook. Até no cenário mais leve, sei lá, vendo vídeo no YouTube, eu não vejo um cenário muito positivo que ele consiga durar, tipo, acima de 7 horas por aí, mais ou menos, nessa faixa, com um notebook. Então, assim, a bateria decepcionou um pouco, mas tem um porém que, na minha opinião, salva isso um pouco. Aqui do lado, ele tem duas portas de USB-C 4.0 Thunderbolt. Nessa aqui, você pode recarregar. E qualquer carregador USB-C que tem o protocolo Power Delivery, você pode estar carregando o notebook. Não é todos os carregadores, por exemplo, de celular não carregou esse notebook, porque não tem o protocolo Power Delivery. Alguns de celular tem esse protocolo, mas não é todos. O carregador dele em si já tem esse protocolo, ele é de 65 watts, bem pequeno. Mas o que salva ele, como eu estava falando, na minha opinião, é justamente essa entrada. Você pode comprar um power bank com o protocolo Power Delivery e tá carregando aí o notebook. E é isso. Tem talvez o último ponto negativo desse notebook, que é o som. Bem, se você abrir o notebook, você vê que bem aqui tem dois furos, um aqui e outro aqui, né? Você pensa que isso aqui é som, mas não. Isso aqui é só enfeite. Se você iluminar, você não consegue nem ver o outro lado do furo. Alto-falante mesmo, ele só tem dois. Um aqui e outro aqui. Não é um som tão alto assim. Decepciona um pouco, mas a qualidade tá ok. Mesmo nos volumes mais altos, o som não distorce. Se distorce, distorce muito pouco. E na minha opinião, o que mais faltou no som seria um pouco mais de grave. A voz, o som dele no geral fica muito agudo. Mas é um som ok, sabe? É melhor do que notebook de entrada, mas eu vejo que poderia ser melhor. Já tava me esquecendo, mas bem aqui tem uma trava física que você pode estar fechando ou abrindo a webcam. Nessa parte aqui também, se você tiver algum aplicativo usando a webcam, ele acende um LED para simbolizar que a webcam está sendo usada. O teclado dele é retroiluminado também. Tem três funções: ele ficar sempre ligado, ele ficar sempre ligado com brilho baixo e ele ajustar quando deve ser ligado e quando deve ser desligado. Eu deixo sempre nessa opção. Ele tem um sensor que detecta se você está no ambiente claro ou no ambiente escuro.
E você pode deixar isso para regular o brilho da tela e como também regular a luz do teclado, por exemplo. Bem, o que acontecia? Conforme você ia mudar de ambiente, uma própria nuvem passava assim, era muito sutil, a tela do notebook ficava variando o contraste. Eu consegui resolver isso, tem muita reclamação disso na internet, tá? Tipo, todos os modelos dele têm esse problema. Eu consegui resolver isso instalando o Intel Graphics Command Center Beta, tá? Tem que ser a versão beta. Você tem que vir aqui na parte de display e bem aqui você tem que desativar essa opção de Local Adaptive Contrast and Enhancement. Meu inglês aí tá meio ruim, mas é isso. Se eu ativar ele já começa a se adaptar sozinho. E isso é um saco. Na minha opinião, não economiza energia nem nada porque ele não tá mexendo no brilho. Ele mexe no contraste da tela. Bem, é meio difícil de relatar o quão ruim é essa experiência, só tendo o notebook para saber mesmo. Mas como eu falei, tem como você consertar isso no driver beta da Intel. E vamos falar, dar a martelada final se ele compensa ou não. Ele está custando aí cerca de 4.500, o preço dele não varia muito, são pequenas promoções que acontecem de 200, R$ 300 no máximo. Na minha opinião, ele é um notebook premium, só decepcionou de fato na bateria, é o que mais decepcionou, é o que faz ele sofrer ali. Só que quais outras opções a gente está tendo no mercado? Também o Galaxy Book 3 360, que tem o um perfil desse aqui, também custa mais ou menos o preço desse, tem especificações parecidas. E ele ainda tem uma tela OLED, que teoricamente é melhor que um painel IPS. Economiza mais bateria, a bateria dele também dura mais, tem um gerenciamento melhor de bateria. Só que ele tem muita reclamação que a tela dele trinca e a Samsung não fornece garantia para isso, ela simplesmente recusa. Sei lá, se você for um advogado, coisa assim, talvez você consiga vencer, mas se você não quer ter dor de cabeça, é com esse negócio de garantia, tipo, tem muita reclamação mesmo. Depois você dá uma conferida lá no site da Samsung. Então, eu queria ter comprado o Samsung, só que depois dessas reclamações eu fui pro Lenovo, que não tem muita reclamação disso. Como eu falei, ele tem aquela reclamação da tela, do brilho adaptável, mas isso não é algo físico, é algo que o software resolve. Outra opção que a gente tem também é o Acer Swift 3. Ele é interessante, ele tá uns R$ 1.000 mais barato que esse notebook aqui. A bateria dele é um pouco mais fraca, mas ele tem um gerenciamento de energia bem interessante, conseguindo ter uma autonomia até melhor que esse. O problema dele é que ele tem um Core i5 da 11ª geração, que ainda é um modelo de economia de energia. E assim, eu acho meio um processador meio atrasado assim. Para hoje em dia ele ainda dá conta pro recado, mas daqui uns anos eu vejo que ele não vai ter uma sobrevida tão interessante quanto esse. E além disso, a tela do Acer não é tão boa quanto a tela desse. Esse aqui tem um painel 2K. Então, assim, nesse cenário de notebooks premium aqui no Brasil, é muito complicado você escolher um. Tem opção melhor que esse, obviamente, mas aí já tá num patamar de preço muito acima. Um notebook que eu aconselharia, se quiser gastar mais, seria algum da Asus, que tem um painel OLED. Esses são bem interessantes e não tem tanta reclamação assim, e tem uma boa bateria. Só que eles já estão na faixa dos 6.500, 7.000 reais. Agora, na faixa de 4.500 a 3.500, todos os notebooks premium que você escolher, eles vão ter algum probleminha ali. Ou é processador, ou é bateria, ou é tela frágil. E entre os notebooks que eu falei, que é o que eu tava mais de olho, desses premiums, porque não tem tanto modelo notebook premium no Brasil, tá? O que eu vi menos pontos negativos foi esse aqui. Como eu falei, o principal dele é a bateria, mas pode ser resolvido por um power bank no futuro. Enfim, eu vou deixando o vídeo por aqui. Ele foi um vídeo talvez um pouco mais básico, eu tentei ser bem rápido nele. E se você gostou, não esquece de compartilhar, deixar o like, inscrever-se no canal e até a próxima.